meninas, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje está super, hiper, mega divertido! Hoje estou aqui com a minha mãe. Oi, gente! E hoje estamos aqui para fazer um vídeo muito legal e que, assim, a gente faz um vídeo aqui no canal que vocês adoram, sempre batem as metas de like, que é o Tente Não Comer. É verdade. Mas hoje a gente andou pensando, estávamos lá sentados na sala, olhando, pensando, e tivemos a ideia de fazer um Tente Não Beber. E com bebidas muito saborosas, coisas que vai ser muito difícil de resistir. Então, quem será que vai ganhar esse desafio? Já coloque aí nos comentários, Ellen ou Carol. Quem vocês acham que vai ganhar, que vai resistir mais às bebidas que vão vir aqui? Ai, antes de começar o vídeo, já vai deixando um like, também se inscrevendo aqui no canal e ativando o sininho da notificação pra não perder nenhuma novidade. E se você tiver na conta do seu responsável, chama ele lá pra se inscrever. E também, se você não tiver uma conta, chama o seu responsável pra você criar uma e poder interagir mais aqui com a gente, comentar nos vídeos, dá bastante like aí embaixo. E a gente aqui no canal tem vídeo... todos os dias! É. E esse vídeo vai ter a meta de likes de... agora sou eu? Eu vou pedir 30 mil likes! 30 mil likes, meu Deus! Gente, eu sei que vocês conseguem, então estoura o dedo aí no like e vamos pro vídeo! Opa! Eu Isso acho é que é a bebida... suco de uva. É a bebida que a Carol mais suco gosta? Suco de uva natural. Não, errou. Não. Você não sabe a bebida que eu mais gosto, mãe? Não, é qual? Mãe, você não sabe meu Coca-Cola. Suco favorito? Suco de morango. É? Não. Então, não sei. Limonada, mãe. Limonada? Nossa, nem a mãe sabia. Ai, mãe. Pensa que é uma limonada. Ah, porque tá. Tem a tampa verde. Ok. Agite antes de beber. Agita. Tu vai derrubar em cima de mim, garotadinha. Coloque aqui nos comentários se vocês gostam de suco de uva. Eu conheço uma youtuber que ela só bebe suco de uva. Também quem é? Conheço. Quem começa será? Com Mi e termina com Lena. Milena Lira. Aqui, Milena, tenho certeza que você tá morrendo de vontade. Quem Mas, mais? Ó, depois da limonada é o suco de morango e depois vem o suco de... Mi, você vai? Ai, ai. Gente, eu adoro. Olha só, olha a espuminha disso. Olha. Ai, desculpa, mas eu vou. Ai. Tá bom? Esse é concentrado, né? Nossa, eu amo. Vai resistir? Nossa. E esse é do grande. olho. Leite fermentado. Vamos abrir. Vamos abrir. Abre aí. E quem beber, a outra não pode beber. Olha. E aí, Carol, agora eu tô na vantagem. Nossa, olha o cheiro. Sim, quando a gente sente o cheiro, dá uma vontade. Sente de novo. Ah, eu não sei, gente. Não, eu vou resistir. Também não. Não. Mãe, certeza aquele leitinho que desce, aquele docinho. Não, e assim, a gente compra do pequenininho, a gente sempre fica com mais vontade de tomar. E foi legal que eles fizeram esse aqui, que é maiorzinho, né? E dá pra tomar mais. Coloca aqui nos comentários se quando vocês tomam esse leitinho fermentado pequenininho, você não dá vontade de tomar mais. Vai? Não. Não vai? Não. Não vai! Você sabe que você não vai poder tomar depois, né? Sei, ué. O pacote inteiro vai estar lá na geladeira, você não regra, vai poder. Regra é regra. Não vai! Não vou. Meu Deus, o que é isso? Não. É um cappuccino com chantilly. Entra na minha casa! Uma boda... Entra na minha vida! Nossa, que coisa mais linda, gente. Olha esse visual. Para quem gosta de cappuccino, ai, como sabe, eu. Como eu. Acho que eu vou. Eu vou antes que a Carol pegue. Nossa, Carolina, você não tem noção. Olha esse chocolatezinho em volta. Meu Deus, nem no shopping tem um assim. Não queria mesmo. Quem vai ganhar sou eu. Ai, que ponto fraco. Gente. Eu não gosto de soja. Não curto. Eu adoro. O de... No Nossa. Caso, eu se fosse o de... ou de pêssego ou de laranja, eu ia. Mas como é o de uva... Não me...
sacudir. Presta atenção, Carolina. Olha isso, olha. E aí? Não? Cheira. Muito bom. Ai, me deu vontade. Me dá. Me dá. Você vai? Me dá. Você nem gosta. Você gosta. Achei. Gente, sabe como é fazer a minha mãe beber as coisas? Quando é uma coisa que você gosta muito, é você ameaçar tomar. É um desespero, e pega. E aí? Você sabe que eu odeio água de coco. A Carol não gosta. Eu gosto. Ai, mas eu não queria, eu vou pro terceiro. Mas sabe, eu acho que água de coco, assim, eu gostaria de provar. Então prova. Agora você vai provar. Ó, vai, se eu não disse. Ai, gente. Vai, me dá. Vai provar? Então prova. Não. Imagina que você tá na praia. Ai, naquela Deus, praia calor. Maravilhosa. Olha, o calor, o sol. Aí você tá vendo o mar. Nossa, que mar lindo. Nossa, o mar tá lindo. A onda batendo. Nossa, aí chega alguém aqui do seu lado e faz assim. Que maravilhoso, senhora. Claro! Não! Vai. Depois da praia, um mar aqui na minha frente. Esse sol escaldante na minha cabeça. Não tem como. 2-1. Quem tá perdendo? Eu tomei quantos? 3. Você tomou 3? Tomou 3. Ah, então tá 3 anos. Que isso? É de bebê. Ixi. Eu já bebi muito. Gente, quem nunca? Quem nunca furou uma latinha dessa? Eu não. Nunca? Mentira. Verdade. De furar assim e chupar? Coloquem nos comentários, mas falem a verdade. Nossa. Imagina, Carolina, você está desesperada por um doce. Não tem nada na geladeira, Carol. Nenhum doce, nada, nenhuma fruta, nada. Apenas uma lata de leite condensado. E ela está te chamando. Olha ela dizendo, Carolina, me beba, Carolina, me beba. Sou toda sua, Carolina, sou muito docinha. Olha, Carol, e... Agora, a minha ideia de na cabeça, fecha seus olhos. Você está em casa. Estou em casa. Editando seu vídeo. Editando o vídeo. Sentada no sofá. Afim, a sua boca estava pedindo por um doce. Doce. Um doce para adoçar a sua vida. Um doce para adoçar a minha vida. Oh, estou editando o vídeo. Está editando o vídeo ainda. Aí você se levanta e vai até a geladeira. Vira a geladeira. Abre e encontra... Uma lata de leite condensado. A moça. Moça? Eu nem vou falar que é a melhor, né? Porque isso aqui não é uma propaganda. Mas, gente, é moça. É moça. Aí ela tá lá te pedindo pra ajuda. Vai tornar. Está brilhando. Brilhando. Brilha. E aí ela tá pedindo. Não, gente, eu não vou beber. Não quero. Eu resisto também. Resisto. Resistido. Tchan, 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 tchan. Mate. Gente, parece que a produção não me conhece, né? Nossa, olha isso. Hein, mãe? É um mate, a produção não me conhece. Quem é que gosta de muito mate aqui em casa? Você. Ai, gente. E quem é que não gosta de mate aqui em casa? Você. Abre. Pois é, né? Produção, você só comprou coisas pra mim não, hoje. Não, mas o suco de uva me atingiu. Ai, olha a espuminha, gente. Nossa, minha. Olha isso. Olha o cheiro. Nossa, cheirou tudo, né? Olha o cheiro ruim. Sente o cheiro desta erva mate. Muito boa, Carolina. Você tem certeza que você não quer? Absoluta. Gente, eu amo mate. Coloque aqui nos comentários se vocês gostam de mate, que a gente quer muito saber. Coloque nos comentários qual bebida que vocês mais gostam de todas que vai aparecer aqui, né? Isso aí. Pra gente saber, a gente vai dar muito... Like! Coração! É like! Mas vocês podem deixar muito like e a gente vai dar muito coração.
E Carolina, é o seguinte, você está no deserto. No deserto não tem nada, só areia voando na sua cara. Muito vento quente. E você está louca por um copo de água. Louca por um copo de água. Mas não tem, porque você está no meio do deserto. Apenas camelos passam. Camelos. Camelos passam e fazem xixi. Peraí, deixa eu tirar uma selfie com camelo. Não, depois. Os camelos estão passando e fazendo xixi. Cruzes. E só tem mate. E aí, você bebe ou não bebe? Carolina, a única bebida no deserto. Vai beber? Não bebo. Não bebe? Vai ficar com sede? Você tem certeza? Oh, olha aqui, se eu beber, você não bebe mais. Tudo isso aqui fica pra mim e pra produção. Isso aí? Você não bebe mais. Vai ou não vai, Carolina? Não enrola? É um, é dois, é três e... Não vou. Eu também não. Certeza? Não, não. Mãe, olha no fundo... Não vou porque eu tô achando que vai vir coisa muito boa por aí. Olha no certeza. Fundo dos olhos e diz que vai recusar esse mate. Eu vou maravilhoso. Eu vou recusar. Sabe por quê, gente? É uma coisa que eu bebo todo dia. Ah, mas a partir de agora tu vai poder beber todo dia. Eu não vou poder beber essa. Não, você não vai poder beber mate. Eu não vou poder beber esse, você Carolina. Não vai poder beber mate. Esse, Carolina. Mate você não mas, vai. Mas vai mate você não vai no bar, Tchau, Matinha. Mãe, tá 3-1. Pois é, mas eu tô achando que vai vir coisa muito boa por aí. E aí, eu vou pegar. Haha! Daí. Ai, tô com o meu pronto faraco. Quem bebe, repete. Que é gente, isso? Um refrigerante, sabor? Uva. Ufa. Olha aqui, eu vou contar pra vocês. Quando eu saía da escola, aí tinha a cantina lá. Aí eu ia lá com meu pai e sempre comprava grafete. Porque grapete... Quem bebe, repete. Então a Carol vai repetir hoje. E eu amava, era o melhor refrigerante da face da terra. Ai, que saudade. Espuma. Que saudade. Espuma. Vamos fazer espuminha. Agora sim. Olha a espuminha subindo. Olha. E aí? Eu vou. Não. Não vai. E seu pai está lá no carro te esperando. E você está com uma única moeda. Costuma quanto essa grapete? Na época custava dois. Ok, você está com R$2 no bolso. E uma grapete à sua espera, Carolina. Bebeu! Ai, é bom, né? Ai, me lembro do terceiro ano. Bebeu e perdeu. Me lembra a matéria fácil. O que mais? Ficou depressiva ela, coitada. Chora aqui, Ana, mamãe. Depressiva, coitada. Não chora, toma essa grapete pra ver se você melhora, filha. Bebe. Guarda, se você beber um gole, produção. Acabou? Você perdeu e perdeu o mate. Você podia beber o mate que você se arrependeu de qualquer forma. Gente, eu perdi, é sério isso? Mas eu só bebi 3. E eu só bebi 2. Ah, não acredito. Não. Agora quem vai entrar na depressão sou eu? Não, porque eu não ganho nenhum. Nenhum eu ganho. Vai ter que ter o 2. Pra eu poder ganhar. Só se eles baterem a meta de likes. Então, estoura o dedo aí no like pra gente fazer o 2. E com certeza eu vou ganhar. E eu prometo pra vocês que eu não vou beber nada. SQN. SQN é o quê? Bom, gente, então eu ganhei esse desafio como já esperado. Eu falei que eu estava decidida a ganhar. Como já esperado, meu Deus. Então foi esse vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, clique em gostei e não esqueça de se inscrever no canal. Beijos alegres e divertidos para todos vocês. E até o próximo vídeo. Tchau! Tchau!